falou que o boom bap tá pra trás. Outro falou que o flow do trap é rápido demais. Por isso odeio rappers e não rap. Problema não tá no boom bap, no trap, se na cima que tu faz. A cara dos caras é usar o face hoje. O virtual é underground. O meu dedo do meio pra cada cuzão que paga de rua. Mas nunca vi nenhuma nem pra fortalecer na mão e decidir um terceiro round. Na proteção de um panda, rei de Sampa, vindo de Ruanda, alma de guerreiro. Depois dos axé de emicida e baco, eu sou do plus. Manda esses arrombados visual macumbeiro. Você tá mostrando, agora isso aqui não é bruto no meu plano. Agora vai tomar no cu, você não é o meu mano. Você veio com a blusa do seu fogo, vai pro oceano. Tá ligado que eu vou fazer no improvisação. Eu vou ganhando de vocês porque eu tô na inspiração. Desse jeito, cê nem entende, cê nem inteligente. Lógico que ele tá moscando, porque tem uma merda na frente dele. Mas cê pode crer, meu mano, eu venho com freestyle lírico. Cê já tá ligado que sua situação é crítico. Eu faço freestyle, mano, cê falou de oceano. Só que com esse otário eu não vou ser pacífico. Tudo bem, mano, então até espera. Você não vai ser pacífico, é claro. Vive em um mundo de guerra. Mano, cê sabe que esse aqui é improvisado. Mano, eu vou te batendo e vou deixando o meu regado. Na moral, cê sabe aqui é fogo no pavio. Você tá no mar, é marujo, então eu sou. Agora fazendo freestyle aqui, eu sou o senhor. Cê não entendeu, vou falar, porque se é navio, você não vai se acalmar. Só que cê não consegue, mano, essa que é minha laia. Cê veio com as rimas, na verdade é mó paia. Cê nunca vai ter grito, é só se for de vaia. Não é marble, eu mostro que aqui o rap não é sua praia. Mano, na moral, o que cê tá falando? Cê quer fazer o freestyle, mas não tá improvisando. Ele fala de mar, nessa você não se avança. Eu matei ele, estão prontas, crianças? Na moral, cê sabe, eu tô tipo Poseidon. Fazendo verso aqui nessa fita, cê sabe, eu tô insano. Porque agora eu vou falar, quem nasceu em pântano nunca que vai ser bem-vindo no meu oceano. Vou ser bem-vindo no oceano. Só que cê não entende, meu mano. Cê pode pá, cê quer falar até de oceano. Só que Henrique, pra você hoje é sua maré de azar. Moleque, tá embaçado, hein, família? Aê, família, voltem pra dois, certo? Vamos com barulho real de verdade mesmo, aí. Quem gostou das rimas do NTN faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Acabane faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Henrique faz muito barulho. Acabane, parabéns aí, NTN. Pesada a batalha. Parou ímpar. Quatro vezes de cada. Você começa. Aê, Henrique começa, Acabane termina. Quatro vezes de cada. Só qualidade de papo. Vai, Acabane. Cara. Ai. Nossa, velho. Aê. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop. Hip hop. Se cê ama essa cultura. Cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Você pode crer que aqui eu chego. Meu mano, pode pá que aqui você é muito fraco. Esse é o Acabane, pode crer, não é a cabana. Mas hoje fica nervoso e vai querer fazer barraco. Não vou fazer barraco, você que gosta da Tati. Tá ligado, então já persiste. Seu talento é igual a Chiquinha no desenho do Chaves. Não existe. Que porra de Tati, mano. É Tati Henrique aqui na rima. Tati espancando. Mano, tá ligado, você perde. Só se me é droga, mas hoje, meu mano, eu fiz pro Ed. Eu sou tipo Deus, me chame de Toti. Você acha que é foda, só que você é cantor de pagode. Mano, daqui cê sabe que eu tô cantando. Eu tô tipo Toti, da batalha eu tô te tirando. Pode ser pagode, mano, que se foda. Porque é o pagode, é o rap, é o funk, é a porra toda. Referência é o Orochi, de bato modéstia à parte. O pagode é o rap, é o funk, é a porra toda na track. Que eu saiba, o pagode é o pagode, o funk é o funk e o rap é o rap. Sua ideia foi boa, só te faltou elaborar. Faltou elaborar, mas cê pode pá. Mas não independente, mano, que cê se lamenta. O que importa, mano, se é pagode ou se é funk. Você é ruim nos dois e nunca que representa. Sou ruim nos dois, pode pá que eu tô rimando. Cê já sabe, eu deixo pra depois. Desse jeito, mano, cê não entende a sensation. Eu sou mais ok eu, porque pra você é massacration. Caralho, família, de viado, aê. Mas aí, o bagulho é. Só esse round, certo, família? Então volta com vontade. Quem gostou das rimas do Henrique faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Acabane faz muito barulho. Henrique! Acabane!
mãos para o Henrique. Não, mais Henrique. Levanta uma mão, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Aí, guarda esse número. Levanta uma mão e segura pra Cabane. É certo, Henrique, próxima fase, família.